Pessoal, esse aqui é um cortador de tubo. Eu consigo cortar tubo de aço carbono aqui, nessa espessura, muito bem. A sinox também corta, só que é muito demorado. Então eu uso ele para marcar, porque ele faz uma marcação perfeita, fica com o esquadro bom. Você pode usar uma cinta também, como eu já mostrei em outros tubos meus. O importante é que o corte fique no esquadro. Pessoal, é muito importante você saber preparar o bisel. O que é bisel? Bisel é isso aqui, é essa remoção de material que você faz aqui, tá? Nessa região, fazendo esse ângulo aqui. Isso se chama bisel. Você também não pode fazer de acordo com a sua imaginação, né? Tem norma para isso. Então tem norma API 1104, norma AWS, várias normas ASME. Mas eu escolhi aqui a norma B31.3 edição de 2018, que é uma norma para tubulações de processo mais utilizada em tubulações, tá? Então o que acontece? De acordo com essa norma, espessuras que estão de 7 oitavo, 7 oitavo aqui, ó, 22,23 milímetros para baixo, ou seja, de 1 a 7 oitavo, 1 não, né? Um pouquinho a coisa. Mas vamos pôr aí 2, 3 milímetros para cima, né? Que é o que você já vai precisar fazer um bisel. Aí você vai fazer com 37,5 graus, que é o mais usual, é o mais normal para a gente estar fazendo. Com uma tolerância de mais ou menos 2,5 graus, então pode ficar com 35 a 40 graus, tá? Esse bisel aqui, essa é a tolerância. E agora aqui, gente, nós chamamos aqui nas obras aí popularmente de nariz, mas o nome correto aqui é face de raiz, tá ok? A face de raiz, ela vai em milímetros, tá? De 1,59 mais ou menos 0,79, arredondando 1,6 mais ou menos 0,8, tá? Então ela pode ficar aqui, dependendo do processo de soldagem que você está utilizando, de 0,8 até 2,4, né? 1,6 mais 0,8, 2,4, 1,6 menos 0,8, 0,8 milímetros. Então 0,8 até 2,4, ok? No nosso caso aqui eu vou usar a mínima face de raiz, porque eu vou usar uma abertura menor, então vou usar a face de raiz mínima. De acordo com o processo, depois eu vou explicar para vocês. Então, o que eu fiz? Eu tirei aqui até zerado, tipo faca, tá? E com a lima eu quebro a quina viva. Quebro um pouquinho, vai ficar aqui no máximo com 0,8, que é o mínimo que pede aqui, né? Então, vou só dar uma quebradinha de canto aqui, ok? Tá dentro da norma, ok? Pessoal, então como que fica aqui o chanfro, né? Agora é o chanfro. Se você optou por 30 graus, a tolerância seria o quê? Menos zero, não pode ser menor que 30, e mais 5. Então você vai ter um chanfro total aqui de 60 a 70 graus, tá? Se você optou por 37,5, que eu recomendo, mais usual e é melhor. Daí você vai ter uma tolerância de mais ou menos 2,5 graus. Então você pode ficar com o mínimo de 35 e o máximo de 40, o que vai dar um chanfro total aqui de 70 a 80 graus no máximo, ok? Para quem não tem muita experiência com marcação do bisel, eu utilizo essa ferramenta caseira aqui e marco até onde eu tenho que ir com o desbaste, tá? No caso aqui é 37 graus e meio que vai ser o bisel, então vai dar aqui para essa espessura aqui de 3,8, aqui vai dar 3 milímetros, ok?
Pessoal, como eu falei para vocês, tá? Depois de pronto, é quina viva que tá ali, né? Porque foi tirado ali, desbastado, tipo faca. Passa a lima, tá? Uma lima mais fina, e corrige, né? E dá uma quebradinha na quina viva ali. Aí fica legal, fica muito bom. Não pode esquecer de fazer isso, tá ok? Pessoal, apesar que o aço inox não tem aquela carepa de laminação fortíssima como tem o aço carbono, é bom você passar aqui uma roda PG, né, grana 100, tá? E aí, tanto externo quanto internamente, isso vai ajudar bastante a fazer a raiz, tá? Pessoal, essa aqui é uma vareta de 3,2 milímetros, 1/8, tá? Não vou usar uma abertura grande. Eu já fiz um ponto de solda do outro lado e agora vou fazer outro ponto aqui. São dois pontos que eu vou fazer. Pessoal, os pontos de solda você pode fazer assim também, né? Muita gente faz assim, que são chamados aí pelos soldadores de ponto cego ou ponto tipo ponte, porque parece uma ponte aqui. Ah, esse ponto ele tem algumas desvantagens, por exemplo, ele é mais fraco, tá? Então vai puxar mais ainda durante a soldagem, ele não tem uma resistência boa, tá? E outro ponto em questão é que você tem que tomar muito cuidado na hora que está fazendo ele, porque como a espessura do tubo é fina, relativamente fina, corre o risco de você danificar o nariz, né? A face de raiz aí, que ela é quase zero, e ela vai formar um óxido, e aí durante a soldagem, a hora que você remover o ponto, você não tem como corrigir esse óxido que está interno, e daí vai danificar a raiz, ela não vai passar nos testes, ok? Então não gosto muito desse ponto aqui não. Aqui eu estou usando uma máquina com controle de rampa e tal, e eu consigo controlar ele. É um ponto que tem que soldar com a máquina mais baixa, porque ele tem que ficar mais em cima, tá? E não pode descer muito, ok? Pessoal, olha só como ficam os pontos de solda, né? Os pontos cegos, os pontos tipo pontes. Inicialmente, gente, eu estava fazendo alguns testes soldando com três pontos, mas não funcionou legal não. Fecha bonito mesmo. Eu achei melhor soldar só com dois e depois durante a soldagem eu explico por que funcionou melhor. Pessoal, essa aqui é uma barra de aço inox, uma barrinha. Essa aqui é de 1/4, né? 6 milímetros. Pode ser 6, pode ser 8, né? E o que é bom nessa barrinha é que ela resiste mais, né? O fechamento fica um ponto melhor. E a hora que você cortar ele, remover durante a soldagem, que você precisar cortar, é certeza absoluta que não vai danificar, não danificou o nariz, a face de raiz. Então não formou óxido, não formou nada. É bem mais seguro se puder utilizar esse batoque aqui. Pessoal, o aço inox ele tem uma contração violenta, tá? Tá preso aqui na amostra e ainda assim ele puxa, mas é a condição que eu preciso. Essa aqui é uma vareta de 1/8, 3,2 milímetros, ela não pode passar em nenhum lugar. Essa daqui é uma vareta de 2,4 milímetros, 3,32, ó, e ela passa, ela tem que passar livre, tá? Do jeito que está aqui, olha aí, bem livre assim. Passou em cima, passou embaixo, tá? E são dois pontos, como eu falei, né? Um na posição 3 horas e o outro na posição 9 horas do relógio. É assim que eu vou montar eles, posição 3 horas e 9 horas. Pessoal, para fazer esse passe de raiz, eu vou usar esse aqui, o gas lens de grande diâmetro, tá? Tem o menor e tem o de grande diâmetro. E vou utilizar o bocal próprio para ele. Número 8, que tem uma saída ali em diâmetro interno no bocal, a saída vai ser 0,5 polegada, arredondando aí 13 milímetros, tá? Vou utilizar também o eletrodo de tungstênio universal de cor violeta, é o E3, tá? Olha lá, e foi bem aqui no inox e vai muito bem em alumínio também, tá? Gostei dele, mais resistente do que o vermelho.
Agora, uma dica muito interessante aqui, muito útil mesmo. Eu vou utilizar a técnica aqui, uma das técnicas do bocal colado, só que para isso, nesse caso aqui, gente, é muito importante que o eletrodo de tungstênio não saia para fora do bocal mais do que 4 milímetros. Então, esse gabarito aqui está calibrado em 4 milímetros, 4 milímetros, ele é ajustável, tá? E é muito importante que tenha só 4 milímetros para fora do bocal. Essa tocha, ela tem um pescoço flexível, não é aquele pescoço flexível muito mole, ele é mais enrijecido, então é melhor. E ela é muito leve, tem um cabo muito flexível, tá? Pode ser usada com gatilho ou sem. Aí, no caso, eu coloquei um gatilho, eu adaptei o gatilho, coloquei ele aí, tá? E aí eu uso o gatilho para acender e apagar o arco elétrico, tá? Aí, com a técnica, você vai colocar o bocal ali no chanfro, né, nos dois bisés, e vai movimentando e ponteando com a vareta, pela técnica que nós chamamos a técnica buraco de fechadura, keyhole, buraco de fechadura, tá? E aí, conforme você vai caminhando, vai colocando a vareta. A vareta vai ser 1,16, tá? 1,16 dá 1,6 milímetros, 1,5 milímetros, tá? É o tamanho da vareta. Não, vocês vão ver que dá para fazer muito bem a raiz com essa técnica e com essa vareta mais fina. Pessoal, olha, observe lá que está montado o tubo, né? Os batoques estão na posição 3 horas e 9 horas do relógio. Na posição 12 horas e 6 horas está livre. E também eu vou utilizar essa fita aqui, que é uma fita especial da empresa Aquachol americana, que foi desenvolvida especialmente para essas situações quando você tem que usar purga de gás. E ela tem um detalhe bastante interessante, que além dela ter uma resistência a fogo, a queimar, no meio dela não tem cola, olha só. Ela é livre de cola ali no meio, só tem nas laterais. Isso é bom porque, como aquece muito ali na hora que você está soldando, fica impregnado quando você usa essas fitas crepe, né? E aí, com ela, não, tá? Aí a gente tampa aqui agora totalmente para poder injetar o gás, e durante a soldagem vai removendo aos poucos essa fita aqui para não ficar com falta de gás de purga e não entrar contaminação de oxigênio. Pessoal, eu estava esquecendo de colocar, eu removi ali para colocar a tampa. Isso aqui é uma esponja em aço inox, tá? Parece um bombril, mas só que é de aço inox, é mais grosso um pouquinho. E aí você compra em supermercado, tá? Eu comprei no supermercado aqui da minha cidade. Aí você coloca aqui dentro, que vai ajudar a distribuir o gás de purga aí dentro, em todo o diâmetro da abertura, ok? Pessoal, aqui eu coloco uma tampa de alumínio com furo, né? Porque você coloca só a fita, às vezes ela aquece e ela sai durante a soldagem. E aqui, pessoal, é a entrada do gás de purga, tá? Que obrigatoriamente tem que colocar, né? Senão não dá para fazer a raiz, não consegue fazer.